meus amores, tudo bom com vocês? Então o vídeo de hoje é o tão esperado tour pela penteadeira. E quem me deu essa sugestão pra gravar esse update foi a Mabel. E Mabel, me perdoa pela demora, mas é que assim, dá um trabalho organizar essa penteadeira. Então eu peço mil desculpas, mas eu estou aqui porque lógico que não poderia faltar no Veda, né, o tour pela penteadeira. Então muito obrigada pela sugestão, eu amei. E eu espero muito que vocês gostem desse tour pela penteadeira. Gente, talvez fique um pouquinho longo, então por favor assistam até o final. E não esqueçam de me dar um like, eu tô até sem voz. Então por favor, por favor, por favor, curtam, comentem, enfim, espero de coração que vocês gostem. Então se vocês querem ver o meu tour atualizado pela penteadeira, continue assistindo. Bom, então vou começar pela parte de cima da minha penteadeira. Isso aqui é um objeto, Isso aqui é um porta-pincéis. Na verdade, eu não sei pra que ele serve exatamente, mas eu comprei na Etna uma época e eu gostei muito desse detalhe aqui da frente, ó. Eu achei ele muito, muito bonito. Então, eu acabo guardando os meus pincéis aqui. Algumas esponjinhas aqui. Essa aqui eu acabei de usar, por isso que tá suja. Tem essas aqui que eu comprei na Forever 21. Aqui fica todos os meus acessórios pra tirar a sobrancelha. Então, tesourinha, pinça e tal. Aqui também mais esponjinha, porque não coube aqui. E aqui muitos pincéis. E aqui do lado também deixei dois porta-pincéis. Esse aqui é da Pink Gloss, tá? Então eu deixo um só pra pincéis de olho e o outro pra pincéis de rosto. E eu acho que deu um toque bem bonito, porque ele é rosa, né? Então é dessa coleção aqui, ó, da Pink Gloss. E eu amo esse porta-pincéis. Aqui do lado é um espelhinho normal, tá? Eu tinha comprado na Kamikado, mas eu não gostei muito, ele deu problema várias vezes. Mas tudo bem, ele continua aqui. Eu preciso comprar outro, um maior, porque ele é muito pequenininho. Ó, comparado ao porta-pincéis, tipo, é quase do tamanho, né? Então ele não é tão, tão bom assim. Mas tudo bem, depois eu troco. Aqui do lado do porta-pincéis, então, tem esse tipo porta-joias. Mas aqui eu guardo uma baguncinha, então vou mostrar bem rapidinho, tá? É tipo nota fiscal, essas coisas. Não devia estar aqui, devia estar tipo anéis ou qualquer outra coisa. Mas eu guardo uma baguncinha aqui, então ela fica escondida aqui em cima da penteadeira. Então aqui eu guardo todos os meus produtos, tipo de pele, enfim. Por exemplo, creme noturno, aquela água de beleza da Caudalie, os meus creminhos da Caudalie que eu uso todos os dias, o meu perfume que eu mostrei pra vocês e vocês sabem que eu amo, sou apaixonada. O que mais? Tem Bepantol Derma pros lábios, tem meu creminho pros olhos, tem creminho para os pés, tem produto de cabelo, que é um olhinho esse daqui. Tem também Body Splash da Victoria's Secret, água micelar, tônico e também água termal da Vichy, que vocês sabem que eu amo. Bom, e agora vamos para a primeira gaveta. Bom, quem acompanhou o primeiro tour pela minha penteadeira viu que era aqui onde eu guardava as minhas maquiagens, só que eu achei muito mais legal guardar as bijuterias aqui. Então o que que eu fiz? Nesse primeiro nicho aqui, eu guardo algumas coisinhas de prata. Então, eu guardo minha pulseirinha da Vivara, os anezinhos da Vivara, a minha aliança. Eu comprei esse piercing aqui pra ver se eu curto usar piercing na orelha, que eu tava com vontade de colocar. E alguns brincos prateados. Aqui do lado, então, ficaram os brincos dourados. Então, esse de boca, que foi o mais novo que eu comprei, que eu amo. Esse aqui eu ganhei de presente, de uma vizinha minha. E também tem mais alguns brinquinhos dourados, que eu gosto bastante. Nesse nicho aqui de trás, eu guardo a minha choker, tá? Que eu comprei faz pouco tempo e tô usando bastante. Então, eu deixo ela aqui. E aqui do lado eu guardo meu bracelete, mais brincos dourados que eu não uso muito, umas pulseirinhas douradas. Esse aqui é um colarzinho bem bonitinho de casal. E aqui também mais um colarzinho que tem esse coração bem fofo, tá? Bom, nessa divisória do meio então ficaram os meus óculos de sol. Esse aqui é o que eu costumo deixar na bolsa, mas eu coloquei aqui pra deixar bonitinho. Esse é o Round, Vitor Hugo, da Tiffany, Anna Hickman e da Planet. Eu já mostrei todos eles no vídeo dos meus óculos de sol. Então deixo aqui. Eu tenho mais óculos preto do que marrom. Aí quando eu tiver mais marrom eu coloco aqui, tá? Mas eles estão mais ou menos, tipo, organizadinhos. Porque aqui são os aviadores, ali são os quadrados. Enfim,
Bom, desse lado aqui eu guardo os meus colares maiores, aqueles bem compridos. Eu amo esse aqui de coruja, era da minha mãe e eu peguei pra mim. Esse aqui é um de coração, que eu já usei bastante, não uso mais. Esse aqui também não uso mais, ele é da Elos e ele é bem bonito. Ele, tipo, tem uma flecha que aí corta o coração no meio. E esse aqui é uma pulseirinha que não devia estar aqui, mas tudo bem, que tem o infinito e eu ganhei da minha sogra. Aqui do lado eu deixei dois relógios, esse prateado e esse branco. Esse branco aqui eu uso muito, que ele é da Tommy. Ele não tá certo, tá? Eu não sei porquê, mas meus relógios, eles sempre estão errados. E eu não sei ver hora em relógio mesmo e eu acabo deixando. Mas é engraçado que os dois estão no mesmo horário. Ah, é porque tava no horário de verão. Tá, enfim. Aqui atrás eu deixo meus dois óculos dourados, tá? Esse aqui é da Mondaine. Isso, esse aqui é da Mondaine e aquele da Planet Girls, que eu não uso mais também, que ele é bem cheguei. Tem alguns tercinhos, tá, que eu ganhei de presente. Esse aqui que eu ganhei de uma amiga da época da faculdade. Esse aqui é uma caixinha da Pandora, que eu ganhei um berloque do meu namorado no Dia dos Namorados do ano passado. Eu achei a caixinha da Pandora muito fofa, então eu guardei. E aqui é um kitzinho que eu ganhei de brinco e tal, da minha prima, que eu deixo bem guardadinho aqui. E vamos pras maquiagens. Bom, gente, antes de mostrar as maquiagens, deixa eu ver se eu consigo mostrar de um ângulo melhor. Se você não viu o meu tour pela penteadeira, o primeiro que eu fiz, eu falei que eu peguei essa inspiração aqui, eu fiz minha cômoda com marceneiro, e de inspiração foi uma da Tokstok, que eu simplesmente fiquei apaixonada. Porém, ela não era muito funcional, porque faltava um lugar pra me maquiar, porque não tem um banquinho pra maquiar, né? Na verdade, eu sento na minha cama pra fazer minhas maquiagens. Aí eu tenho que apoiar o espelho de mais, tipo, mais pra perto, pra fazer um delineado e tal. Aí meu pai teve a ideia de fazer essa mesinha aqui pra mim, tá? Então fica muito mais prático de eu colocar o espelho aqui em cima e fazer minha maquiagem, tipo, sentada na minha cama mesmo. Eu achei muito legal, a ideia dele foi muito boa. E, tipo, me ajuda demais, eu nem teria pensado nisso. E meu pai, tipo, foi um gênio. Bom, e de uns tempos pra cá, eu venho guardando as minhas maquiagens aqui nessa gaveta, tá? E aí eu vou mostrar pra vocês direitinho como é que foi que eu pensei pra organizar. Não tá tão bonita, mas eu consigo me achar aqui e eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Bom, aqui é porque tá meio desorganizado, porque algumas bases, elas não ficam de pé como deveriam. Não adianta, tá? Às vezes os produtos têm vida própria, brincadeira. Então vamos lá. Eu guardo dois primers que eu tenho aqui. Esse é da L'Oreal Revitalift e esse aqui é da Max Love, que eu usei muito no meu curso de maquiadora e gosto bastante. Mas tem também Boticário, tem Benefit, tem Bare Minerals. Bom, aqui eu tenho três bases da Mary Kay, tem base da Vult, meu BB Cream, tipo, maravilhoso. Aqui embaixo, então, tem produtinho, a minha base da MAC. O que mais? Tem a base que eu recebi da Dazzle, base da Chanel, da Dior, da Urban Decay, que eu não tenho coragem de jogar fora, que é a minha base favorita da vida. Bom, desse lado aqui, então, eu deixo meus corretivos. Aqui tem os corretivos da Natura, que eu já mostrei pra vocês, que eu gosto muito, no meu top 5. Aqui tem os corretivos reserva da Natura, tem algumas cores aqui. E aqui embaixo tem um produto que eu amo, que é o corretivo da Criolan, o Dermacolor. Eu sempre deixo na caixinha, gente, porque eu sou dessas que tenho dó de jogar até a caixinha fora. Aqui no cantinho eu deixo o meu corretivo que eu tô amando, da Dazzle, o Cover Plus. Aqui eu tenho dois corretivos da Mary Kay. E aqui eu tenho o corretivo Fit Me, da Maybelline. Bom, gente, eu vou falar um pouquinho mais rápido, porque senão esse vídeo vai ficar longo e vocês não vão querer assistir, tá? Bom, aqui eu guardo, então, blushes e bronzers. Então, ó, blush aquele da Hot Makeup, que vocês sabem que eu gosto. Blush da MAC, o Desert Rose, que eu mostrei pra vocês. Blush da NARS. Blush da... é o Hot Mama, da The Balm. Bom, vamos lá. Aqui eu guardo pós e um iluminador, tá? Então, ó, aqui eu tenho o pó da Dazzle, que eu ganhei e mostrei pra vocês. Tem pozinho da Milani. Tem pó da Vult, tá? Eu tenho três cores de pó da Vult. Aqui tem também... ah, tem uma base que, ao invés de guardar com as bases, eu guardo aqui, porque ela tem essa embalagem redondinha, que é a Pro Longwear, a compacta. Tem também, ó, iluminador Soft and Gentle.
Essa parte aqui, eu acho que ela ficou mais, assim, desorganizada. Mas é porque, gente, não tá cabendo as coisas mais, tá? E eu sempre tiro as coisas velhas eu jogo fora. E não adianta, não tá cabendo, tá? Mas aqui eu guardei, tipo assim, só coisas de olhos e sobrancelha. Então aqui tem aquele kitzinho da Dazzle, que eu tô amando. Tem o da Vult também, que vocês sabem que eu gosto. Tem rímel da Benefit, que eu amo, Day of Real. Tem o rímel da Bella Hadid. Tem rímel da Max Love, que eu já usei muito no meu curso de maquiagem. Tem rímel transparente também, isso aqui é da Natura Faces. Tem colinha para cílios postiços. Delineador da Chanel. Tem alguns produtinhos em creme aqui atrás, que é tipo uma amostrinha grátis. Aqui, que é um organizador pequenininho, tem sombras soltas. Então, quem disse Berenice, tem sombrinha da MAC, tem sombrinha da Urban Decay, tem da Colossus, que eu sou apaixonada por essa sombra aqui. Já prometi maquiagem, ainda não fiz, então vai ter, tá? Essa sombra é mara. Aqui do lado são os meus batons. Gente, alguns dos meus batons. Alguns ficam na bolsa, no necessaire, ficam em vários lugares, tá? Aí aqui eu juntei alguns. Bom, depois dos batons, então, aqui atrás, tá mais ou menos organizado. Aqui são cílios postiços. Esses daqui, ó, que é tipo meio chinesinho, sabe? E eu pago muito barato nesses cílios. Eu pago, tipo, R$3 nesses cílios. E eu gosto deles, gosto mesmo. Não são tão durinhos a base deles. Então eu compro alguns pra deixar aqui em casa. Tem um aqui também da Kiss New York, que não tá saindo. Bom, tem duas paletinhas de sombra. Esse aqui é da Dazzle. Tá bonita a embalagem, viu, Babi? Tá maravilhosa. Tem da MAC também, que era da minha mãe. E ela deixou aqui. Então, tem da Kiss New York. Esse aqui é o Nude 03. Aqui atrás tem a minha Cilly Blender, que eu amo. Eu deixo ela aqui no fundinho. Sombra da Vult. Bom, aqui são as minhas paletas. Todas as minhas paletas estão aqui, tá? Eu não sei se eu tenho muitas. Minha coleção não é grande, tá, gente, de maquiagem. Mas é porque eu acho que tudo que eu tenho aqui já é o necessário pra mim, mesmo sendo maquiadora. Naked 3. Essa aqui é a Naked 1. Eu não vou mostrar um por um, né, porque senão o vídeo fica longo. Tem aqui essa de edição especial da Vult, que é das vilãs. Essa aqui é aquela grandona que eu tenho da... não sei falar o nome, é Goilândia, não sei como fala, que eu ganhei da Vera, de Paris, maravilhoso. Essa daqui é a minha xodó do momento, que eu ainda não mostrei pra vocês, então fica aí em primeira mão, que é aquela da Urban Decay, da linha da Gwen Stefani, eu ganhei de aniversário do namorado, ele arrasou na escolha. Gente, olha essa paleta, que bafo! Tô louca pra fazer uma maquiagem com ela, ainda não usei. Tá, já faz um mês que eu fiz aniversário e eu ainda não usei a paleta, porque eu tô com dó. Ha, essa sou eu. E ali tem uma paletinha de blush e bronzer, tá? Bom, gente, próxima gaveta. Lembrando que eu gravo sozinha, então, assim, se tiver um pouquinho torto, vocês vão me perdoar, né? Porque eu tô gravando com tripé pra não ficar trimilicando muito. Vamos lá. Então, essa aqui é a minha terceira gaveta e ela tá bem diversificada, tá? Tem bastante coisa. Aqui é onde eu guardo todos os meus esmaltes. Eu não sei se vocês lembram, mas eu tinha... essa gaveta inteira era cheia de esmalte no meu, tipo, primeiro tour. Mas eu jogo as coisas fora mesmo, sabe? Eu não fico guardando coisa que não me serve mais. Sou dessas, tá? Eu gosto de fazer uma limpa, deixar tudo bonitinho. Então, aqui são todos os esmaltes que eu gosto muito. Bom, aí aqui eu deixo uma velinha. Essa aqui é de lavanda. Mesmo ela apagada, eu acho que ela tem um cheirinho muito, muito, muito gostoso. Então, eu acabo deixando aí mesmo. Porque eu gosto de cheirinho de lavanda. Aqui tem aquelas unhas postiças da Kiss. Eu nunca usei, eu ganhei numa revista de brinde. Aqui do lado tem acetona. Aliás, removedor de esmalte, porque acetona não pode, né? E aqui eu coloquei nessa necessaire aqui algumas coisinhas de unha. Então, alicate, lixa, amolecedor de cutícula. Eu não costumo muito tirar minha cutícula das mãos, tá? Porque eu acho que quanto mais você tira, mais cresce. Aquela lixinha pra polir a unha que eu adoro. Bom, gente, desse lado aqui, eu sei que vocês vão achar essa gaveta super estranha, mas é que eu precisei muito fazer isso. Então, aqui eu deixo algumas coisinhas da Alice. Ou seja, cotonete de bebê. Pomadinha pras feridinhas dela.
A vitamina que eu tava dando, que eu já fiz o tratamento, então acabou. O remedinho da orelha que eu passo nela também tá aqui. Aqui eu tô guardando algodão. Minha mãe me deu, tá vendo? Eu quero colocar disquinhos de algodão, mas por enquanto que os meus acabaram, eu coloquei algodão normal nessa bolsinha vermelha super legal. Bom, e aqui do lado, também nada a ver, né, com a gaveta. Eu falei que ela não fazia muito sentido, mas tem que ser assim. Eu guardo a minha necessaire, tá, de maquiagem. Então quando eu vou viajar eu coloco as coisinhas da necessaire. Essa daqui, né, de make. Tem um spray pra segurar a maquiagem. Tem o meu lencinho demaquilante favorito da Neutrogena. Aqui também tem aquela caixinha que vende aqui no Brasil, né, pra você colocar os lencinhos demaquilantes. Bom, gente, essa aqui é minha quarta gaveta. É sério, eu espero muito que vocês estejam aí ainda, quem começou a ver o vídeo. Por favor, e não esqueçam do meu like, tá? Porque, é sério, eu sei que esses vídeos são muito longos, mas vocês querem ver, então estou gravando. Então, por favor, deixem o meu like pra mim, hein? Vamos lá! Quarta gaveta. Essa acho que é a gaveta mais chatinha, tá? Porque não tem maquiagem, não tem cosmético, não tem nada. Mas, o que que eu deixo aqui? Nessa cestinha aqui daquela marca Cosa, gente, é assim que fala? Eu não sei. Aquelas cestinhas toda furadinha, eu adoro essas cestinhas. Eu deixo a capinha da minha máquina, eu gravo com uma Canon. É, tem aquele tripé minúsculinho que veio com ela, que eu ganhei de brinde da loja. Tem o meu fone de ouvido que eu gosto de editar vídeo com ele, que é da Sony. E tem vários fios, tem carregador portátil. Então eu deixo aqui as coisinhas tipo de eletrônico. Aqui tem o meu estojo, então tem tipo adesivo, canetas, durex. Eu não vou abrir, porque senão vai voar a caneta até na minha cara. Aqui tem cola, cola Prit, cola branca. E aqui eu deixei nessa caixinha fechadinha aqui, transparente. O que que tem? Deixa eu abrir. Tem minha HP12C, tem uma foto aqui com o namorado. Tem coisinhas de remédio, tem manual, tem o chaveiro do meu carro antigo, tem aqui o meu talão de pedidos da Natura. E aqui do lado temos cadernos, tá? Então, que eu tô estudando, né? Vocês sabem que eu tô fazendo o curso da Renata Mais, então aqui tem bastante coisa. Tem meus diplomas, lá embaixo tem umas pastas daquela tipo arquivo, que eu guardo coisas importantes minhas, e uma pasta da Alice também tá aqui. E esse aqui é o meu caderno de receitas, super fofo, né? E também guardo as revistas mais novas que eu já comprei. Então essa aqui é da L que fala? L? Não sei. E essa aqui foi a última que eu comprei, que eu comprei no fim de semana agora passado, que é a Glamour, com a capa da Nina Secrets. Se você não sabe, a Nina é a minha blogueira favorita. E eu achei a capa dela e eu comprei. Tá muito legal. Eu deixo aqui, tá? Então vamos pra última gaveta! Bom, gente, quinta e última gaveta é a que menos tem coisas, tá? Então aqui eu guardo umas coisinhas de viagem. Esse aqui é o meu shampoo seco, que eu amo, da Batiste, no cheirinho blush. E ele é pequenininho, então, pra viagem. Mais uma velhinha aqui pra dar cheiro. Que mais? Alce, que a minha tia me deu, que ela não gostou e ela acabou me dando. E eu amei, que eu sempre levo pra viagem. Esse aqui, pra mim, é o melhor protetor bronzeador do mundo, que é o Australian Gold. E eu sempre pego no fator 30. E ali atrás tem repelente, tá? Um off. Aqui eu não sabia onde colocar, então eu deixei aqui dentro. Eu falei pra vocês ontem que eu estava ficando gripada. E aí eu separei todos os remédios possíveis da minha casa pra eu tomar. Pra poder vir gravar vídeo pra vocês. Porque o Veda não pode parar, não é mesmo? E aí eu deixei aqui. Aqui, protetor de axilas. É aqueles adesivinhos que você coloca na camiseta, na camisa social, e aí você não fica com pizza. Maravilhoso. Aqui do lado é a minha necessaire que eu mostrei pra vocês, de cosméticos, que eu sempre levo pra viajar, pra ir pra São Paulo. Aqui tem os acessórios daquela minha escovinha de limpeza facial, então eu deixo aqui. Bom, gente, aqui do lado coisinhas de cabelo, tá? São as coisas que eu menos uso, porque as coisas que eu mais uso agora eu deixo no banheiro. Então eu tenho essa chapinha aqui que eu usava antigamente, que ela tem íon, não sei, infravermelho, sei lá, íon. Aqui embaixo tem aquela escova que eu já mostrei pra vocês, que é a escova que alisa lá, que esquenta. Tem uma chapinha portátil aqui embaixo, que a minha tia me deu, minha tia Rose. Então ela fica aqui.
Mara, né? Chapinha portátil. Tem o produtinho da Cresce Pelo. Tem o fixador da Charming, gente. Eu adoro essa marca, Charming. E esse aqui é um fixador extra forte, porque meu cabelo normalmente não dura Babyliss. E aí eu tenho que passar. Eu só acho que ele tem um cheiro muito forte. E aqui tem uma tiara, que era da minha mãe e eu peguei. Não sei por que eu não tô usando. Tem também essas piranhas de borboleta. Como vocês chamam, gente? Eu chamo de piranha. E vocês? Bobs. Toquinha dentro. Aquelas escovinhas que você carrega na bolsa. A minha é da Prato Fino. É do arroz, que eu ganhei. Ai, gente, só eu. E escovas pra fazer escova, que eu não uso muito, tá? Então tem várias escovas. E eu também gosto de guardar nessa embalagem aqui. Embalagem, ó. Tô viajando na maionese. Nesse organizador aqui da Cosa, nessa cestinha aqui. E essa cor é muito mara, né? Bom, meus amores, então esse foi o meu tour atualizado pela penteadeira. Sugestão da Mabel, que é uma inscrita aqui, ó, de muito tempo. E eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por quem assistiu até o final, porque eu sei que esse vídeo ficou um pouquinho longo. Então, muito, muito, muito obrigada. E se você gostou, mais uma vez, não esqueça de clicar em gostei, que isso é muito importante pra mim, me ajuda demais. E de se inscrever aqui no canal. Não esqueçam também de me seguir nas redes sociais, o meu Instagram, @barbarabov, Facebook, blog, Barbara Bov. Um beijo enorme e até amanhã. Tchau!